Se a oração não mudar o cenário que nós estamos, nada vai mudar. É a partir da oração da igreja que as coisas vão encontrar o seu eixo. Em nome de Jesus, entenda o convite do Espírito Santo. Desliga a TV, sai da rede social, se livra dos vícios terrenos, humanos e carnais e entra na presença de Deus em oração. Diminua seu tempo de maratonas de série, diminua seu tempo de rede social. Não estou dizendo para você se isolar do mundo, não estou dizendo para você se enclausurar, estou dizendo priorize a comunhão com Deus, priorize a oração, priorize o quebrantamento, desçamos na presença de Deus. Não há inferno que se coloque diante de uma igreja que ora.